Oi, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui para o canal. Sejam todos bem-vindos. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês um tempero rápido, prático, simples. Eu tenho certeza que todos vocês têm aí na casa de vocês, para vocês estarem temperando aí o frango. Porque muitas vezes é aquela correria, né, da dona de casa. Muitas pessoas ensinam como temperar o frango e deixar os temperos ali marinando para poder pegar gosto no frango, tá? Esse tempero que eu vou ensinar para vocês, não precisa vocês deixarem o frango marinando não, tá? É só vocês aplicarem nele e já colocar para assar. No vídeo vocês vão ver que eu vou assar ele no fogão a lenha, tá? No forno do fogão a lenha. Mas se você for assar no forno normal, rapidinho ele assa e o frango não vai ficar sem gosto, não vai ficar sem sal. Isso eu garanto para vocês, tá bom? Então deixa bastante like aí e vamos para o passo a passo. Primeiro começamos pelas verduras. Eu triturei uma cebola inteira, um quarto de pimentão, 3 dentes de alho, um pouco de coentro e salsinha. Em seguida, adicionei 3 colheres de sopa de maionese e misturei tudo muito bem. Esse tempero ele vai ficar um pouco pastoso, porque é um tempero ideal para você colocar no frango e já colocar para assar. Não precisa deixar marinando. E para os temperos secos, vamos adicionar uma colher de açafrão, uma colher de cominho, meia colher de colorau. Vamos adicionar também um sazão de galinha e um pouquinho de chimichurri. Vamos misturar tudo muito bem. E a quantidade do sal que eu vou mostrar para vocês é a quantidade ideal para você estar assando um frango grande. Então, se seu frango for um pouco menor, você coloca menos sal. Então, vou adicionar 2 colheres de sopa de sal e vou mexer tudo muito bem, tá? Lembrando que você não pode deixar seu frango marinando com esse tempero, porque senão ele vai ficar muito salgado. É um tempero ideal para você fazer e já colocar no frango e já colocar em seguida no forno para assar. Eu vou estar assando o meu frango no forno do fogão a lenha. Então, no forno do fogão a lenha é um pouco mais demorado. E em seguida, depois de preparar todo o tempero, vamos adicionar no frango. Vejam que eu dei umas furadinhas na pele aí do frango para poder o tempero fixar bem, tá? E você vai aplicar por dentro, por fora, por todo o frango, dessa forma aí que eu estou mostrando para vocês. Em seguida, vocês vão amarrar os pés e colocar também 2 palitinhos nas asas, que é para o frango ele assar e ele ficar fechadinho. Foi assim que eu fiz. Peguei a forma e vou levar o forno para poder assar. E se você quiser adicionar batatas, você pode adicionar. Depois que você colocar os temperos, você vai pegar um papel alumínio, você vai cobrir, você vai deixar, se for no forno normal, 15 minutinhos com o papel alumínio. Depois você retira o papel alumínio e deixa ele assar por completo. Como eu assei no fogão a lenha, eu deixei ele no papel alumínio de um dia para o outro e no outro dia ele terminou de assar. Olha, no outro dia ele estava dessa consistência aí, eu já tinha retirado o papel alumínio. E aí, depois de alguns minutos, ele vai assar por completo e seu frango vai ficar assim, lindo, suculento, delicioso, tá? Você pode fazer aí na casa de vocês com tempero super simples, fácil, rápido e prático. Então, se você gostou desse vídeo, deixa o like e se inscreva no canal.